Ele tá dormindo, hein? Tá roncando. Tá dormindo mesmo, Tá. gente. Nossa, E como dormiu, que ele... deitou aqui sozinho e dormiu, né? Como que ele roncou? E tá roncando ainda, olha. Não tá roncando, não. Ele Eu acho vai, que ele vai acordar. ele vai roncar de novo. Ronca então, se ele tá dormindo, ele tá roncando. Perguntou se ele dormiu mesmo agora. Agora ele disse que ele dormiu. Agora Ronca, filho. roncou. Vai roncar de novo, quer ver? Quer ver? Tá dormindo mesmo, filho? Pai do céu. Nossa. Que roncão. Tá igual o vovô, hein? Nossa. Tá igual o vovô roncando, aquele porquinho do vovô. Ó o bico.